Fala galera, beleza? Tudo certo com vocês? Episódio 6 então hoje pra vocês. Hoje eu já fiz uma reforminha aqui na tampa do motor, né? Aí já colocou umas travinhas aqui, colocou a fixação antiga dela de volta ao lugar, tá? Ficou legal. Ela já tem a travinha na tampa que eu tinha quebrado isso daqui quando eu fui buscar. Depois eu ajeito pra mostrar pra vocês. Eu tô fazendo uma manutenção agora na rabeta, que eu fiz o teste, ele ligou, funcionou certinho, porém tá travado a parte da água, né? Então eu vou ver se eu vou abrir aqui a parte do rotor da água para verificar se é aqui dentro do rotor, se o rotor tá meio estourado e tudo mais. Eu já vou amanhã arranjar um descarbonizante, fazer uma descarbonização dessa parte da rabeta aqui, né, que também suga água, entra água e tudo mais, né? Então já deixar zeradinho. Galera, que eu me bati para saber como soltar aqui o varão do câmbio nessa parte da rabeta, tá? Esse motor não tem lugar nenhum informação dele no YouTube, tá? É raro. Se tu caçar aqui, tu não vai achar. Esse daqui é um motor Fast Twin, a Evinrude 1968, 69. Ele tem a plaquetinha e tudo mais, não tá no outro lado aqui. Ele tem a plaqueta com a numeração, tudo certinho, mas cara, achar qualquer informação dele na internet é um caos. Então ele tinha uma chapinha aqui, onde é que faz a ligação da rabeta. Eu me bati até achar isso, no caso, né? Essa daqui é a tampinha que faz o fechamento. Então ela é com 2 parafusos fenda e a rabeta é fácil soltar. Ela tinha 4 parafusos, quebrou um dentro, no caso, né? Vamos tentar tirar ele para botar um novo. E é isso aí. Fazer essa revisãozinha e depois eu mostro ele pra vocês. Por enquanto meu tanque foi um balde de tinta, mas não deu muito certo, né? Então, amanhã eu quero ver se eu pego um tanque um pouquinho maior pra gente fazer o teste com água aqui. Pra essa semana a gente soltar ela na água, né? Então tem uns acabamentozinhos de fibra ainda pra fazer, tem mais umas coisas pra fazer. Fazer as adaptações da marcha, adaptação do acelerador. Então amanhã eu quero ver se eu corro com isso, pra daí poder tá gravando mais conteúdo aí pra vocês, galera. Então é isso aí. Esse é o motorzinho, a hélice do bicho. Também vou dar uma geral nela, já vou dar uma lixadinha, uma pintada, tirar um pouco da graxa que tem em cima dela. Querendo ou não, motor 2 tempos, né? Então ele vai, querendo ou não, ter óleo em toda a parte dele. Então é isso aí. A tampa também eu vou preparar ela, lixar ela todinha. Vou deixar na cor original, vou deixar o modelinho da cor original pra vocês aí. Tô atrás de quem faça os adesivos pra mim. Pra ele eu quero deixar eles com adesivo originalzinho. Fazer os adesivos. Eu vou reformar também a plaquetinha dele aqui. Ver se eu passo alguma solução, alguma coisa pra reformar essa plaqueta do Fast Twin aqui. Tá, deixar zeradinho. E é isso aí, galera. Todozinho tá feito, né? Aqui a partezinha pra trás pra amarrar ela lá. Mas tá aí, foi feito, cabozinho de aço dentro. Então, a hora que quer fechar ele, já tá funcionando certinho, tá? Tá uma bagunça aqui ainda. O banco também amanhã eu vou mexer com isso. Já mexer com a parte do banco novo, no caso, né? Então, fazer de madeira com estofadinho por cima. E vamos aí, galera. Vai ser uma saga aí que vai ter bastante episódios pra vocês acompanhar. Até quem quiser pegar pra modelo e tudo mais. Então é isso aí, se inscreve no canal e segue a gente aí. Valeu, um abraço.